Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, novamente com essa roupa. Tô gravando vários vídeos hoje, né? Mas estão em vários dias diferentes. Eu espero que vocês estejam curtindo aí esse abril cheio de vídeos aí no canal, né? Um vídeo por dia. Se você tá vindo aqui no futuro e já passou muito tempo de abril e tal, você só tá na curiosidade de saber como você consegue chegar no Mítico, bem, eu espero muito que você curta as minhas dicas, porque eu, galera, acabei de pegar o Mítico pela primeira vez na minha vida. Eu estou muito feliz e quero fazer aí, quero dar algumas dicas, quero, sabe, tentar ajudar a outras pessoas igual a mim a tentar pegar o seu primeiro Mítico. Lembrando, se você é um jogador experiente, se você já pegou o Mítico várias vezes, ou se você já pegou o Mítico uma vez, mas enfim, é um jogador que já conhece o jogo, já sabe, esse vídeo não é um vídeo pra você, sabe? Tudo bem, você quer dar algumas dicas, você tem outras dicas que eu não, sei lá, você assistiu esse vídeo e viu, pô, Thiago, você podia ter falado tal coisa, tal coisa, tal coisa, deixa nos comentários. Mas se for pra você dar hate, pra você falar qualquer outra coisa, assim, negativa, esse vídeo simplesmente não é pra você. Fecha esse vídeo, vai pra outro. Tem muitos outros vídeos aqui no canal, você pode se divertir bastante, beleza? Esse vídeo é indicado para aqueles e para aquelas que nunca pegaram Mítico no Arena. Gente, primeira coisa que eu tenho a falar, cara, se eu peguei o Mítico no Arena, vocês podem também. Sim, vocês podem também. Eu sou um jogador, para quem me acompanha, para quem vê minhas lives, eu sou um jogador que tá muito ali na média do jogador. Não tô nada assim super acima da média. Eu tô muito ali na média. Eu sou um jogador cheio de dificuldades. Eu sou um jogador cheio de defeitos. Então, assim, a questão do Mítico, galera, não é uma questão de quem é bom jogador, de quem é o melhor jogador. Não. A questão do Mítico é o quanto você se dedica ao jogo. E essa é a nossa primeira dica, né? É dedicação. Vamos lá, deixa eu mostrar aqui no Arena pra vocês, né? Com muito orgulho, eu peguei o Mítico e nem joguei mais, então tá aqui no 99%. Essa semana eu vou voltar a jogar ranqueada, vou ter que jogar Q2, né? Porque a ranqueada histórica acabou. Inclusive, é uma outra coisa que eu quero falar, né? Mas vai ficar um pouquinho mais pra frente. Vamos começar pela dedicação. Uma coisa que eu botei na minha cabeça é: eu quero dar pequenos passos, tá? Todas as vezes que eu tentei ir pra ranqueada pegar o Mítico, eu me frustrei absurdamente. Gente, eu jogo Magic Arena desde o beta fechado. E desde o beta fechado, diversas vezes eu tentei pegar o Mítico. A primeira vez que eu cheguei perto do Mítico foi quando eu estava de férias. E eu joguei, tipo, uma semana seguida, todos os dias, assim, tipo, várias horas por dia. E eu consegui pegar, ir do ouro ao diamante 2 com mono red na melhor de 1. A melhor de 1, ela é muito indicada para aqueles jogadores que não têm muita paciência e aqueles que gostam muito de jogar com deck agro, né? Galera do mono red, a melhor de 1 é muito indicada para vocês. Porque ali, sei lá, em uma horinha você consegue jogar 10 jogos, sei lá, tipo, tô chutando. Mas vamos supor, você ganha rápido ou perde rápido. É muito frustrante quando a gente fica muito naquele perde-ganha, tá ligado? Que você joga uma hora de jogo, você não sai do lugar. Você ganha uma, perde uma. Aí ganha duas, perde duas. Aí ganha uma, perde uma. Isso é muito frustrante. E é por isso que eu acho que você não deve dedicar muitas horas por dia ao jogo. Passo por passo você consegue ir evoluindo, tá? Eu escolhi o melhor de três do Arena e eu escolhi o formato histórico. Por que que eu escolhi o formato histórico? Porque vem aí minha segunda dica. Escolha um deck que você tenha afinidade. Eu acho que não adianta muito você escolher o deck mais top do metagame para jogar se você não tem afinidade com ele. Exemplo, o deck mais top do metagame do histórico, no momento que eu peguei o Mítico, né, na época que eu peguei o Mítico, era o Gru Stomp, o Gru Agro, que é um deck extremamente forte, galera. Um deck extremamente rápido, agro, bom, sabe? Tem ele tem uma versatilidade muito boa. Às vezes ele bota bichinho e te bate rápido, te ganha. Às vezes ele bota uns bichos grandões e do nada te ganha com uma Brazolâmina, né? Com um bicho batendo gigante. Mas eu não tenho afinidade com esse tipo de deck. Qual foi o deck que eu joguei? Eu joguei com o deck do Vampiros BW, né? O BW Vampiros. Inclusive, eu fiz vídeo aqui no canal com guia completo pro deck. Então, se você quer tentar a sorte aí jogando com o Vampiros no histórico, tem o guia pro deck. Tem dois gameplays aqui no ranking diamante que eu joguei com ele. E, cara, eu tive uma win rate contra Gru muito absurda, papo de 80% de vitória contra Gru, tá? Então,
Jogue com deck que você tem afinidade. Não adianta nada você jogar com deck que você não gosta de jogar só porque ele tá no top, sabe, do meta. Eu vejo que muita gente tem, me dá relato de decks que elas jogam, deck rogues, que elas conseguem sim, chegar no platina com tranquilidade. Enquanto eu tenho alguns amigos que estão jogando com os decks aí do metagame, com, sei lá, mono red, ou os decks mais fortes do metagame, e não saem do ouro, galera. Talvez seja esse o motivo. Escolha um deck que você tenha afinidade. E aí a gente volta para a dica anterior, que é a questão do passo a passo. Eu coloquei uma coisa na minha cabeça. A temporada que eu joguei, ela teve 20 e poucos dias, acho que 25 ou 27 dias. As temporadas, elas mudam um pouco, se eu não me engano, mas a média delas é essa, entre 25 e 30 dias de temporada. Algumas são, acho que, um pouco maiores. É, acho que já passei por temporadas de 40 dias, mas acho que a média é essa aí, de 25 a 30 dias. Eu posso estar falando besteira, tá? Mas galera, vamos supor que você esteja no bronze, tá? Do bronze até o ouro, a cada vitória que você ganha, você roda duas coisinhas aqui, né? Nessa meia lua de nível. Então você, cada vitória você ganha duas aqui até o ouro. A partir do ouro você ganha, cada vitória você ganha uma só. E eu no melhor de 3, quando eu ganhava de 2 a 0, eu subia 4 de 4 em 4, 4 em 4. Então minha ida do bronze ao gold foi muito rápida, tá? Eu consegui aí em um dia pegar mais de um nível. Do gold até o mítico, eu setei uma barra pra mim. Eu falei, eu vou jogar todos os dias o Arena, só que eu só vou pegar um nível por dia. E se você parar pra analisar um nível por dia do gold até o mítico, com uma quantidade razoável aí de dias, de 20 dias, você consegue pegar com folga. Então pode ter aqueles dias que vai estar chato de você conseguir pegar o seu nível, avançar o seu nível, e aí você, cara, não vai ter saco pra jogar. Vai ter o dia que você não vai poder jogar porque você vai ter algum compromisso e você simplesmente não vai poder jogar. Então você vai ter uma certa folga. Ah, Thiago, hoje eu tô me sentindo muito bem, tudo tá dando certo. Ok, você, sei lá, costuma normalmente jogar uma hora de arena e pegar um nível. Hoje você jogou meia hora e já pegou um nível. Beleza! Vai lá, se tá bom a maré, vai jogando. Cara, se tá ruim, se tá naquele lenga-lenga de ganha uma, perde uma, ganha uma, perde uma, calma, reseta aquilo, vai pro dia seguinte. Então, dê um passo de cada vez, um nível de cada vez, de dois em dois você vai conseguindo chegar lá, entendeu? Tem umas horas que são difíceis, sim. Passar do ouro pro platina é difícil. O meu platina pro diamante foi super rápido. O meu diamante do 4 pro 3 também foi tranquilo. Do 3 por 2 foi uma sofrência. Foi uma sofrência. E do diamante 1 pro mítico foi assim, ó. Moleza. Foi moleza. Foram 3 vitórias e acabou. Então, tenha paciência. Ter paciência é muito importante quando você quer um objetivo na sua vida, porque você tem que entender que você precisa dar passo atrás de passo, passo atrás de passo. Às vezes você dá um passo para trás, dois para frente. Então, tenha paciência, beleza? Outra coisa importante, galera. É muito bom você, talvez, investir em jogar com poucos decks. Às vezes você tem uma pool aí, cara, eu tenho uns 5 decks do top tier do metagame, sabe? Um é agro, um é control, um é mid-range. Então eu tô aqui no gold com meu agro, pá, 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 cheguei no platina. Putz, tô empacado, vou pro meu mid-range. Putz, não dá. Vou pro controle, putz, não dá. Voltei pro agro, putz, não tá dando. Cara, vamos lá. Tenta manter um foco nisso aí também. Eu joguei do bronze ao mítico só com BW Vampiros. Eu vejo muita gente dando relato de que, ah, eu fui do bronze ao platina com o mono red, e aí do platina ao mítico eu fui de bunt. Ok, não tem nenhum problema nisso. Mas tenha em mente que quanto mais você conhecer o seu deck, quanto mais ligado você tá nas interações e como o deck funciona, melhor, cara, melhor, mais fácil você vai jogar as partidas. Você já sabe que o seu oponente vai fazer uma jogada e o que você precisa responder pra quebrar aquela jogada. Você consegue dar bait no oponente, tipo, cara, eu tenho essas duas cartas. Eu sei que o meu primeiro game. Cara, às vezes você vence partidas no turno 1, com a lente que você joga. Gente, isso é absurdo. Quando você chega nesse nível de conhecimento do deck, de saber qual a melhor lente que você tem que jogar no primeiro turno pra ter mais chances de vitória, cara, é porque você tá num caminho muito avançado.
muito avançado. Eu, particularmente, sinto que eu tenho isso com BW Vampiros, por isso que eu fui com ele até o final, do começo até o fim. Então, essa é mais uma dica aí pra vocês, cara. Tenha afinidade com deck, sabe? Eu acho assim, o standard pra vocês talvez seja um pouco volátil, né? Aquela coisa de essa semana tem um deck que tá muito bom, aí eu tô jogando com ele, semana que vem ele já não tá muito bom. Então talvez seja um pouco mais complicado. Nessa questão, se você tá muito empacado no ranking do standard, cara, tenta jogar o ranking do histórico. O ranking do histórico, ele é muito mais amplo, né? De questão de decks, né? De metagame, é muito mais amplo. O que dificulta um pouco, porque você acaba tendo que aprender a jogar contra vários decks diferentes. Mas, em compensação, você pode conseguir achar aquele teu pet deck, aquele teu deck que você joga bem, sabe? Que você consegue, estompar com aquele deck que é muito bom, que não tem pra ninguém, que você vai ter uma taxa de vitória maior do que a taxa de derrota. E essa é outra coisa importante, né? A sua taxa de vitória tem que ser maior do que a taxa de derrota. Então, como eu falei, não é se você é o melhor jogador do mundo, se você é um jogador sensacional que você vai pegar o mítico. Você precisa conhecer um deck, jogar bem com aquele deck a ponto da sua taxa de vitória ser maior do que a taxa de derrota e você se dedicar todos os dias, nem que seja um pouquinho cada dia, aí subindo de degrau em degrau, degrau em degrau, degrau em degrau. Então é isso, eu acho que essas são as dicas que eu tenho para dar para vocês. Mais uma vez, galera, se eu conseguir pegar esse mítico, eu tenho certeza que você também consegue. Talvez você seja novo no jogo e talvez você esteja frustrado com algumas coisas, algumas situações do jogo. Eu te entendo, eu juro pra você que eu te entendo. Talvez você seja muito experiente, mas alguma coisa, cara, não dá certo, sabe? Você sente que o Arena te zica o tempo todo, você sente que você toda hora pega bad match, você sente que, cara, você não consegue evoluir dentro do jogo. Cara, eu sei como você se sente, eu já estive no seu lugar. Tá? Então é por isso que eu digo, não desista, tá? Eu tive essa busca pelo mítico como uma coisa muito forte nesse último mês e eu consegui aí, em metade da temporada, conseguir pegar o mítico indo do bronze até o mítico, porque eu tive foco, eu encontrei o meu deck, eu encontrei o formato e eu tive foco e, né, aquela coisa disciplina pra ir diariamente galgando degrau a degrau até chegar no mítico. É uma realização pra mim. O que não significa que, nossa, né, agora eu vou me sentir o jogador, né? Pelo contrário, antes eu me sentia muito mal por nunca ter chegado no mítico. Me sentia muito mal por ver muitos amigos chegando, pessoas que começaram a jogar Magic tipo ano passado, pegando mítico. E cara, meu Deus, eu jogo Magic há tantos anos, eu sempre li artigo, eu sempre tentei ser um jogador melhor e não consigo pegar o mítico, cara. O que tem de errado comigo? Eu não posso ser tão ruim, saca? E não, galera, não. São vários fatores e cara, uma hora você chega lá. Basta você ter foco, disciplina e, cara, e lutar, mano, lutar. Bem, eu espero que você tenha curtido esse vídeo com essas dicas. São dicas bem pessoais, dicas bem particulares. Eu tô torcendo muito pra você que ainda não pegou o mítico conseguir. Se você já pegou o mítico e tem algumas outras dicas, deixa nos comentários. Se você ainda não pegou o mítico e tem alguma dúvida, quer mais ajuda, deixa nos comentários também. E obviamente, se curtiu esse vídeo, deixa o like. E se não é inscrito no canal ainda, se inscrevam aí, que vai ajudar muito, muito, muito o nosso trabalho, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e valeu!